bateria de 6 em 6 meses, cara. De 6 meses, não quer nem 6 meses, ó. De 3 em 3 meses, cara. Ó. De 3 em 3 meses eu troco a bateria dessa moto, cara. Não aguento mais trocar a bateria dessa moto, cara. E ela sempre faz isso, mano. Galera, olha lá, ó. Vocês estão ouvindo? Olha o barulho que tá, ó. Entendeu? E do nada, cara, eu nem tava andando com ela. E a aceleração fica solta, cara, ó. Se você soltar, ó. Ó. Ó o barulho. Olha lá. Tá dando tipo umas aceleradas sozinha, mano. Ainda no tranco. Mano, o que tá fazendo eu muito desanimado dessa moto é isso, cara, é BO. A moto tá muito BO, cara. Pô, quando não é uma coisa é outra, mano. Eu nem tô andando com a moto, cara. Eu nem tô andando com a moto, cara, e a moto tá dando BO, mano. Ah, isso me desanima pra caralho, velho. Eu nem tô andando com a moto parada, cara. A moto tá me dando BO. Sabe, é isso que me irrita. Como é que pode um negócio desse? Agora fica parecendo um Fusca velho. Ah, mano, puta que pariu. Ah, galera, sinto muito, cara, mas eu vou ter que passar pra frente. Para de fazer barulho, lazarenta. Aí, mano, a moto fica dando tranco, cara.
sério, eu tô desanimado dessa moto, cara. Começou a fazer esse barulho. Pô, eu consertei um monte de coisa nela, cara. Rapaziada, eu vou fechar o vídeo por aqui, tá? Depois a gente conversa.